Zé da Onça, eu vim aqui dizer que o meu marido está passando mal. Eu tenho medo que meu bem se morra, Zé da Onça. Eu não sei como é que eu vou ficar. Com ele a vida já não era boa, Zé da Onça, e agora é que vai piorar. Só Chiquinho, se seu marido morrer, não tenha medo de ficar sozinha. A despesa do enterro eu faço, Sá Chiquinha. A senhora é muito cheirosinha. E se a senhora quiser qualquer coisa, Sá Chiquinha, a primeira preferência é minha. Ai, Zé, assim você me deixa envergonhada. Meu Deus, fiquei ruborizada, tanta gente olhando. E você precisava falar essas coisas aqui no meio de todo mundo? Ai, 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 não sei não, hein? Não posso não. Só agora é que eu fiquei sabendo, Zé da Onça, mesmo quem tu sois, me falar isso no meio do povo, Zé da Onça, essa conversa era só pra nós dois. Mas se é verdade o que tu tá falando, Zé da Onça, a resposta eu te dou depois. Só Chiquinho, eu tô só esperando que o seu marido bata o cravinote. Se acaso isso acontecer, Sá Chiquinha, tamo mais certo que boca de bode. E se a senhora quiser qualquer coisa, Sá Chiquinha, pode deixar que estou às suas ordens. E se a senhora quiser qualquer coisa, Sá Chiquinha, a primeira o quê, Zé? A primeira, Zé. Mas a primeira o quê? Eu já tô ficando nervosa. A primeira o quê, Zé? A primeira. Mas a primeira o quê, Zé? A primeira lapingochada é minha. Esse é o som, a alegria, a criatividade do Mundaréu, que você já conhece e que hoje está mais uma vez no Terra Canção, dando um pouquinho dessa palhinha saborosa que você tem que conferir. Daqui a pouco a gente reforça aonde, local e tudo mais. Gente, esse trabalho que o Mundaréu tem feito, na verdade, eu costumo dizer que é um trabalho de resistência. E Itaércio, Rose, Tayana, Carlinhos podem até confirmar ou não, porque como trazer nessa obra fantástica de João do Vale num cenário de tantos descartáveis? Como é que é isso, Taércio? Acredito que João do Vale, na verdade, é um grande vencedor, né? um vitorioso, né? E eu acho que a obra dele está aí para isso. A gente está sempre pensando que ele é pouco conhecido, mas você começa a cantar e todo mundo lembra a pedaço da canção, o trecho da canção, quando não a canção inteira, do João do Vale. Eu acho que trazer João do Vale agora é exatamente confirmar essa necessidade que a gente tem de buscar uma identidade, buscar cidadania sempre. Até porque, como já está no nosso imaginário popular, e ele bem captou isso também na sua obra, né? Parece que isso flui quase que arquetipicamente, parece que já está na gente, é isso, né? Eu acho que é uma coisa para lá de sertão, para lá de Maranhão, para lá de Nordeste, né? Eu acho que ele captou, na verdade, essa batalha, né? E essa poesia do homem pobre do mundo, né? No mundo, e que busca uma dignidade, né? E afirma essa dignidade, essa liberdade, né? Pois é, coisas imprescindíveis até hoje, porque eu costumo dizer a obra, né? Eterna, né? É, exatamente. Se fosse pegar aí o que já falamos no outro bloco, né? Dessa Santíssima Trindade, né? Uhum. Continuam atuais. Continua atual porque é do humano, né? É uma coisa do ser humano, é uma necessidade do humano buscar a liberdade, reivindicar identidade, reivindicar dignidade e nobreza, né? Eu acho que o João do Vale, antes de tudo, nobreza. Vamos então continuar com mais nobreza? Eu acho que agora pode sair um samba. Pode ser? Pode ser. Vamos lá. Então venha lá, Rose, Mundaréu. Então, muita gente
Muita gente deu voz à música e à poesia de João do Vale. Alaide Costa, Alceu Valença, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Tom Jobim, Tim Maia, Gonzaguinha, Fagner, Amelinha e Mundaréu. Meu samba é a voz do povo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Meu samba é a voz do povo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Eu fui pedir aumento ao patrão. Fui piorar minha situação. O meu nome foi pra lista na mesma hora dos que iam ser mandados embora. Meu samba é a voz do povo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Meu samba é a voz do povo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Eu sou a flor que o vento jogou no chão, mas ficou um galho pra outra flor brotar. A minha flor o vento pode levar, mas o meu perfume fica boiando no ar. Meu samba é a voz do povo. E se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Meu samba é a voz do povo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. E se alguém gostou, posso cantar de novo. Se alguém gostou, eu posso cantar de novo. Balança, nego são, que mamãe Isabel já aboliu a escravidão. Balança, nego são, que mamãe Isabel já aboliu a escravidão. Eu quero ver na senzala muita cachaça rolar. Eu quero ver muita farra e nego a balançar. Por isso, balança, nego, olha o feitor aí vem. Mas nós não somos cativos. Se ele bater na gente, a gente bate também. Se ele bater na gente, a gente bate também. Se ele bater na gente, a gente bate também. Delícia, não é? Pois é isso mesmo. Mundaréu é essa força, essa alegria, essa criatividade que você pode conferir daqui a pouco. Eu vou pedir aqui, Tayana, vamos fazer um reforço, porque vocês vão ter que sair correndo já já, né? Pois é. Então, daqui a pouquinho, ali no Espaço Cultural Terreirão, às 20 horas, hoje no Pé do Lajeiro, e amanhã às 19 horas. O Espaço Cultural Terreirão fica na rua Capitão Virgínio de Oliveira Melo, 134, aqui nas Mercês, pertinho aqui. Pertinho. Pertinho. E ainda também, tem na semana que vem. A semana também, que vem, né, Itaia? No dia 12 e dia 13. Dia 12 às 20 horas e dia 13 às 19 horas. E quero avisar também que está rolando uma comidinha lá, uma caldeirada de camarão, só para ornar. Nossa, vocês são loucos de chique, né? Pode chegar lá para jantar, que tá muito bom, com pirão, com bolo, tem uma cachaçinha da boa. Meu Deus do céu, acaba de me convidar para valer, né? Ficou muito fácil. Minha gente, está combinado, daqui a pouquinho, Mundaréu, já foi dado o serviço, e eu quero, mais uma vez, agradecer, né, a generosidade de vocês, porque vocês sabem que vocês são sócios mesmo do programa, né? Obrigado. Sempre que tiver um trabalho novo, daqui uns dias, parece que tem um de vocês que está lançando CD, mas eu vou deixar essa expectativa, né, ser sanada nos próximos programas. Obrigado, Rose, Taércio, Tayana, Carlinhos. Obrigado. E vamos fazer a nossa saideira. Vamos lá. Qual que é? Vamos lá. Peba na pimenta. Oh, coisa boa. Vamos nessa. Terra Canção volta semana que vem. Um abraço. Fiquem com o Mundaréu. Também vem Maria Benta.
poeta foi logo dizendo: se adeus, não quero não. Seu Malaquias então lhe disse: pode comer sem susto, pimentão não arde não. Penta começou a comer, a pimenta era da braba, dando-se arder. Ela chorava, se maldizia: se eu soubesse desse bebê eu não comia. Ela chorava, se maldizia: se eu soubesse desse bebê eu não comia. Ai, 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 seu Malaquia. Ai, ai, que você disse que não ardia. Ai, ai, tá ardendo cada não. Ai, ai, está me dando uma agonia. Ai, ai, que tá bom, eu sei que tá. Ai, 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 está me dando uma relia. Começou a arrastar pé, o forró esquentando. O sanfoneiro então me disse: tem gente aí que tá dançando, soluçando. Procurei pra ver quem era, mas era a Benta que ainda estava reclamando. We'll be right back.